dat het puzzelwerk heeft verricht. Dit is Douglas. Dat kunnen we vast wegnemen. Hij zal debuteren in de basis. Dat mag Simon zich aanrekenen. Douglas om zijn eerste doelpunt te maken. Maar hij kreeg die kans. In het 16 meter gebied vlak voor Bejois. En desondanks is hier de openingstreffer. En is het Koufo die je maakt of is het Douglas die je maakt? Stonden dicht bij elkaar. Het lijkt bij Douglas te zijn. Dat is dan de eerste treffer van de Braziliaan. Oh, en Douglas staat heel kort op elkaar. De lange Douglas toren boven iedereen uit. En is dan degene die uiteindelijk de bal binnenkomt. Omdat Bejois aan de grond genageld staat. Braafheid. Douglas legt bijna klaar voor Koufo en dan Douglas zelf. Met wat geluk, maar wat... Douglas, brasileiro, 19, e Jansen. Toca atrás, Douglas. Ajeitou com o Tioté. Aí o zagueirão de Costa do Marfim. Técnico de 47 anos. E jogadores, de uma maneira geral, da vida do Arsenal. Olha o Adebayor, disputa o lance e acaba perdendo o valor. O número 7, sempre foi valorizado pelos ingleses, vai ficando meio que para escanteio. O Twente joga no dia 30, sua primeira partida pelo campeonato holandês. Claro, conhece o time do Arsenal, trabalhou por muito tempo no futebol inglês. Passadas largas, coloca a bola pelo meio. Corte do Douglas. Na área. Ramsey cruzou. Afasta Douglas. Vai ali para a entrada da pequena área, está aí, ó, acompanhado pelo Juru. Na marcação de zagueiro, em cima de zagueiro. Almunia corrige. Com habilidade, jogou para Adebayor. Ele escorou. Van Persie, pé esquerdo, a bomba em cima do Douglas. E a bola caiu no pé certo do Van Persie. Vem Clichy. Douglas tentou pedir desculpas ali pro Alcorte. Que também é bom cabeceador. Tá ali dentro da área. O Douglas tá marcando a fase final da Eurocopa. Claro, não deu certo. Foi técnico. Vai repetindo o resultado de 15 dias atrás. Placar agregado 8-2 pro Dinamo de Kiev em cima do Spartak. Do Feyenoord campeão. Depois, quarto colocado em 70, quinto colocado em 71, de novo terceiro em 72 e 73. O Braf Hildes. E sem querer, na sequência da jogada, com o Van Persie no chão, o Tioté acabou pisando na mão do holandês. Sim. Bate pra frente, Douglas desviou, acompanha a saída da bola o goleiro Almunia. Que deve fechar hoje à noite, Robinho não foi para esse jogo contra o Sport. E é exatamente da noite, do fim da tarde. O Bate-Bola, primeira edição, que começa ao meio-dia, estará de volta na próxima segunda-feira. Carrega Douglas. Denebo. Douglas. Kreeg hem terug van Braafheid. Elia. Douglas. Weten waar elkaars... De zwakke en sterke punten zitten. En dus is er voorlopig. Het is voorzichtig van beide kanten, zeker in het eerste half uur geweest. Twente gooit de schroom wat meer van zich af en merkt ook dat Ajax bij balbezit, in balbezit. Maar ja, ze hebben wel de voorsprong. En hier, als Emanuelsson wat zorgvuldiger is, de Douglas. Hij mag wat meters maken. Koufo en Douglas en Vermeer. Maar onder druk. Voor de eerste keer vanavond eigenlijk. En dit paasje richting de Jong is ook niet verkeerd. Douglas moet snel zijn. En dat is ruim een kwartier dat die tweede helft oud is. Toch Twente wat zoekt. Hersi. Weer Arnautovic. Krijgt toch regelmatig veel ruimte van Vertonghen en nu... Montelar. 45 gols sofridos, aí a diferença, né? O PSV sofreu apenas 24.
Mais um cruzamento no alto. Douglas Pérez. Lá vem o dinamarquês. Levanta o desvio na zaga. Gabri tenta ficar com a sobra. Chega mais uma vez. Depois quase conseguiu a finalização. E aí é que mora o perigo para o Twente. O Twente tem feito quase tudo certo. Aqui o Vertonghen. O Emanuelson preferiu o toque para o Pérez. Na área chega Douglas. Na terra da rainha. Soares passou pelo primeiro. Douglas como dele. Vem o Ajax de novo pela direita. Vem no desarme aqui o Douglas. ESPN. Ativa de lançamento para o Pérez. Vem no corte. Mais uma vez o Douglas. Vem no corte ali atrás o Douglas. Dois para o Twente, um para o Ajax. Bruno Silva. Aceitação perfeita ali do... Fora de casa com o PSV 0-0 no dia 9 de março. Feirão da casa própria. A chave é acreditar. Tá bem o Doglão aí, hein, Alexandre? E olha, para encobrir ele, o lançamento tem que ser que nem aquele do Bernardinho, né? Quando do Bernardo, quando dava aquela jornada na distância. Porque é a torre, ó. Tá jogando muito. É, e vai ser difícil para a gente segurar esse jogador. Fazendo uma temporada muito boa, não é só o jogo, não. Vai muito bem nessa bola alçada, a gente viu nesse último lance no corte. Embaixo também, quer dizer, não é, é um jogador muito grande, mas ele não é muito lento. Então, vai se destacando o Douglas aí. Não é à toa que o Twente, pela presença do Douglas, do Bosker, do Engelar, que é um jogador que também foi convocado, para tentar achar o Incufo, jogando pela parte mais central do ataque do Twente. Então, são quase dois pontas mais. Quando o Twente perde essa bola... Alcides. A recuperação foi boa, mas o passe não foi hoje. Não. Sem o Afri, sem o Bacal, a tendência é que o PSV tenha um meio campo um pouco menos criativo, Lima. Kronkamp. Coloca na área, era pro Covermans. Alto, cortou bem o do... E olha, nessa equipe do Twente pode destacar... O comprometimento e qualidade que a gente viu assim, né? Vai ter dificuldade para se segurar na próxima temporada, né? O brasileiro Douglas muito bem nessa bola aérea, marcou o Coverman aqui no turno. PSV e Twente empataram em 0-0 e o Ajax também não conseguiu. Falta cobrada para o Coverman, sobe no alto Douglas, corta mais uma. De poucos cartões amarelos. Colocada na área, vem no corte a zaga do Twente. Jogando ali pela esquerda o Douglas. Fez um entre Groningen e Ajax. Lamentavelmente, olha o escanteio cobrado, cortou bem a zaga do... Passamos de... O El Hamad, que é marroquino. E olha, nessa equipe do Twente, a gente pode destacar... Dembele met Wilaert. Wilaert... Die hulp krijgt van Douglas. Douglas, Sommer, flink erin gegaan, maar Douglas houdt balbezit. En dan is dit een overtreding van Jenner. Huizerums. Wiltshire, Douglas. Douglas. Sommer. En Lamadi. Nou, het is buitenspel. En dus gaat dit allemaal niet door. Douglas. Denneboom. Deze confrontatie. Vrije schop voor Heerenveen via Breuer. Michel Breuer met de inworp. Zal ongetwijfeld op zoek gaan naar Sibon. Sibon met Douglas. En Douglas wint. En dan net overgekopt. Door Douglas. De bewaker van Sibon is dus ook iemand die aanvallend redelijk uit de voeten kan. Heeft als enige een aantal kansen gekregen. Twente is met name op het middenveld sterker dan Heerenveen. Opmerkelijk met al die afwezigen. En dan is daar bijna de 1-0. Maar voor langs gekopt. Tot Douglas langs de goal. Toch verrassend. Douglas. Douglas, Kufo, Bradley, een free kick, en Douglas, Sibon verlengd, hij moet zelf achter zijn eigen bal aan, Sibon, Sibon met Douglas, en Douglas